2.286 CPI? Alguém? Passa o botão. Essa geração, né, Matheus, não pega esses desenhos que a gente tinha nos anos 90 e nos anos 2000, né? Mas aí, olha que legal, o Pokémon Go veio pra resgatar isso, né? Exatamente, na mais a interação com o pessoal, todo mundo saindo de casa, só ficava jogando, né? Um tanto de gente. Verdade, verdade, verdade. Lembrando, pessoal, que esse evento é o primeiro evento, a realização tem vários parceiros, vamos falar dos parceiros. Quem tá de parceiro hoje, Matheus? A Bama, a Nerdroom, a Esquimosa Loteria, a Risk, a Dr. Leite, a Sobol vai sortear Eu trouxe o Caicão ele gosta de comer pra caramba, sabe? Aí eu fiquei preocupado, cara, porque, né, falei, porra, é agora. Mas na hora que eu vi a Belma aqui, a Belma é o seguinte, eu lembro, sabe o que eu gostava de comer bolacha? Quando passava a sessão da tarde, naqueles anos 90, por aí, passava a sessão da tarde aí, a minha brincadeira preferida era assistir Sessão da Tarde e comer bolacha. Hoje eu vou reviver isso aqui, vou jogar Pokémon Go e vou comer bastante biscoitos da Belma aí. E colocaram umas meninas aqui bonitas, né? Olha que legal! As promotoras aí. E também tem os sorvetes, deliciosos sorvetes, né? Esquimó Sorveteria. Eu conheci eles lá no Festival Gastronômico. Foi uma maravilha, uma delícia. Virado.
Quais são os sabores? Tem de limão, flocos, morango e chocolate. Limão, flocos, morango e chocolate. Caicão, ela, além de ser bonita, ela tem uma voz bonita também, né? É verdade. Obrigado, viu, você, a Cíntia, depois eu vou falar com a Laila. Ela tá achando que ela não vai falar, né, Cíntia? Vamos ter sorteio já já, hein? Eu vou preparar um brinde aqui, enquanto eles estão organizando o sorteio por numeração. Eu quero que venha aqui de picolé. Poxa, cara, alguém tem esse negócio aí pra me emprestar, esse Pokémon, mano? Que o sorvete é muito bom, vamos lá. Atenção, fala mais uma vez aí, Matheus, vai lá. Quem tiver com Caterpillar, com CP maior, vai ganhar uma caixa de picolé. O menino te colocou no bolso, cara, ó. Mas fica aqui porque a gente vai ir. Fica aqui. Olha aí. Não fala esse negócio que você falou, mas fala outro. Usa no lugar que você falou, mas fala de novo. Mas não fala aquilo não, como é que é? Vamos ver se esse trem que saiu do ovo presta pra alguma coisa. Aí é bom, por isso que Goiânia, mexer com Goiânia é bom. Ele substitui o negócio por trem. Eu gostei de você, cara. Você é massa. Vamos lá. Se for os cinco primeiros, eu tô. Os cinco primeiros. Pode ficar aqui porque tem cinco brindes. 201, por enquanto ele está em primeiro aqui. Quem está em primeiro? Ele está em segundo. 225, 209. Leilão, pra ver se é leilão, mano. Bora lá, isso que é massa, vamos lá. 266, olha o cara, 266. 330 ali, ó. 330, mano. O menino é formiga, mano. O menino tá batendo em todo mundo aqui. É, medalha de ouro pra ele, né, Caicão? Medalha de ouro.
Caraca. Qual que é o seu? 207. Vamos lá, Matheus, se organiza aí. Quem é que vai levar o kit da Esquimão Poker Picolé? Picolé Poker. Eu tô aqui com o rapaz. Quantos anos você se chama? É? A idade dele é Lucas. O Lucas tá aqui. Lucas, o que você tá capturando aí? Você já capturou o quê? Cara, quantos anos você tem? 9 anos. Você lança qualquer desafio, você coloca qualquer cara no bolso aí, é isso? Tá certo, vai dar um brinde pra ele aqui, ok? Você já decidiu quem é que vai levar o brinde, cara? Porque até agora eu não sei quem vai levar. É o campeão? Então vamos encerrar, porque o picolé tá derretendo. Só um brinde? Calma. Então são 8 primeiros. Os 8 primeiros? Ah, entendi. Deixa eu te falar, eu também saí à frente, mas eu nem mexo, mas eu sei que eu saí à frente. Eu mexo assim pro colé, né, Matheus? Vamos lá, organiza os 8 pra pegar lá. Você tá dentro, organiza 7 que esse cara aqui ganhou um brinde, ó. Como é que é o seu? Lucas, né? Ó, o Lucas ganhou um brinde. O Lucas, organiza aí, mano. Eu aí com você. Eu pego seu celular, aí eu te mando o link do YouTube, WhatsApp. Aí a gente coloca lá na nossa página. É. Beleza. Você viu a nossa página? Não, qual que é? É o Poker Encontra. Não, não vi não. Você tem cartão pra dar? Não, porque... Aí é só da Apple, como é que é? Android e ali. É? A máquina é sua? Aí paga como? Não paga, é de graça. Ah, é? Ah. Mas calma, de frente, não é atrás, é a frente lá, ó. É lá na frente. Vamos lá. Calma. Atenção, chegou o fotógrafo, cara. Acabou os problemas agora. Anápolis Agito no ar. O melhor site, o melhor cronograma. Como é que tá, Anápolis Agito? Chegou. Os problemas acabaram. Cara, tem um mundo de costa pra mim aqui, ó. Tem um mundo de costa. Olha lá pra aquele prédio que tá em construção. Vamos lá, chefe. É com... Sabe aquele prédio que você cobra? Beleza? Vamos fazer o seguinte. Você não pode olhar pra mim não, poxa. Todo mundo olha lá de costa aí. Tá vendo todo mundo de frente pra mim aqui? Vamos mostrar, amor. Anápolis Agito tá aí. Atenção para a brincadeira, segura o som. Vamos lá rapidamente, segura o som. H46, vem cá, seu nome é? Olha, claro, é seu?
Natan, Alexandre. Que bacana, o funcionamento vai ser de segunda a domingo, como é que é? De terça a domingo, das 10 às 19. Bacana então, vocês vão poder degustar esse delicioso sorvete. Fica aqui que você vai ganhar uma degustação lá para você experimentar. Valeu, Israel, fechou. Rola a rapa de pincéis aí na mesa de som. Joga em fundo geral, gente, olha essa menina que menina bonita, que menina simpática, ser jogadora tem quanto tempo? Olha aí, já capturou bastante? Você tá com quem aí? Quem é essa turma? Seu namorado, hein? Seu namorado tem que falar, fala que ele é bonito, tem que falar que seu namorado também, né, mano? Não. E quanto tempo você já joga? Vai, Deus, o primeiro. É porque eu acho que quem foi o primeiro que abaixou o jogo? Foi você que levou ele pra jogar ou ele já também já gostava? Não, já gostava, só o dizer que tinha caído pra mim. Tá certo então, valeu galera, vocês são de onde? Qual região aqui de Anápolis? Certo. Valeu, você é o? Rafael, conhece, Rafael, de algum lugar, mano. É, deve ser, mas não vou falar isso no microfone não, mas eu acho que é, certeza. Já gostando de jogar, já capturou bastante? Ah, cara, um pouquinho. Legal, o que você tá achando hoje do encontro? Ó, meu primo chegou aí, cara, além de jogar Pokémon Go aqui, gosta de Segunda Guerra Mundial. E aí, o que você tá achando do jogo? Muito bacana, valeu. Obrigado, gente. Boa diversão pra vocês. E aí, primão, beleza? Beleza, cara. O que o povo tá querendo pegar aí? Dinossauro. Aqui? Uhum. É. Olha lá, aí, dinossauro aqui. Vai. Fugiu. Vou ficar mais aqui. Vai. Dinossauro aqui, por aqui. É sério, Nath? O senhor não quer pegar? Aqui mostra. Tenta de novo. Mas não é longe. Você vai pro prédio? Hã? Eu taquei uma bola e ele fugiu, aí ele fugiu. Eu taquei uma bola e ele saiu. Qual? E fugiu. Aqui. Ah, ratatá, que bosta. Ah, ratatá, desgramilo. Mas isso é minha tia, gente. É boba. Ah, não, o seu Pokémon Go não quer abrir, que bosta. Não quer abrir. Fecha e abre novo. Aventando agora. Volta, dinossauro, nunca te pedi nada. Pokémon Go, por favor. É a primeira, GPS não. Não, tá ligado. Era pra cá. Já tô roubando o negocinho. Ah, eu achei, eu vou pegar, porque não tenho, eu quero pegar. Aqui, pera, né? Pera. Já tô roubando já, ó. Pera aí, gente, me espera. Tá longe. Não, mas já tô roubando lá, ó. Vejo aqui. Amém. Vou passar pela Olha conta esse. Aqui. 133, amém. Deixa eu gastei três bolas pra pegar. Não tem pokebola, hein? Nossa, ele tem que ficar, nossa, essa boca muito chateada. Ah, ficou. Nossa, eu ia pegar um 133. Olha que bosta. Olha o que eu peguei. Peguei pra completar meu pra fazer meu Pokédex. Música.
Oi.